Ventilador não é tudo igual. Só um Venti Delta é completo. Fabricados 100% no Brasil. Desenvolvidos por engenheiros especializados em ventilação, desempenho, durabilidade, segurança. Com a tecnologia exclusiva Delta Power Inside, que garante potência e robustez aos motores Venti Delta. Isso é ventilador. Exija o melhor. Venti Delta faz o clima.